Presidente, deputada senhora... Margarida Salomão votou com o partido. Senhora presidente, senhoras e senhores, primeiro dizer que o PSOL tenha pensado esse projeto também, um PDL de mesmo conteúdo, porque é inaceitável, deputados, inaceitável que em pleno século XXI, nesse momento, depois de tudo que a gente passou, no primeiro mês de governo, venha por decreto a ideia de acabar com a transparência. Não adianta vir para cá, subir no plenário e dizer que não é bem assim. É só ler. A lei determinava que apenas presidentes, vice-presidentes, ministros, chefes militares poderiam determinar um documento secreto. O que este decreto do governo Bolsonaro, do governo do PSL, está fazendo é permitir que diversas outras autoridades, inclusive comissionados, sem vínculos diretos com o Estado, possam definir caráter ultra secreto por até 25 anos de um documento público. É isso que o PSL está propondo. É um escândalo, senhores. Não adianta agora dizer que não é. É uma afronta à democracia. Não tem outro nome. Aliás, um presidente que diz ter saudade da ditadura não surpreende nem um pouco não ter apreço pela democracia. Ser contra a possibilidade de informação pública é um retrocesso brutal. Os requerimentos de informação, a transparência, é algo defendido hoje em movimentos democráticos do mundo inteiro. Está aí a Transparência Internacional, visitando cada gabinete, cada liderança partidária e promovendo iniciativas que possam ampliar a transparência, ampliar a capacidade de participação da população. Essa é a melhor resposta que essa casa tem que dar à enorme crise de representatividade, à enorme crise de democracia que a gente vive. Mas em um mês de governo, o símbolo que dá de um governo mergulhado em denúncias de corrupção, um governo mergulhado em demissões com apenas 50 dias. Hoje vazou a conversa do senhor Bebiano com o presidente Bolsonaro. Quem mentiu não foi o Bebiano. Quem mentiu foi o presidente Bolsonaro e seu filho. O conteúdo é gravíssimo. Mostra um laranjal envolvendo inclusive deputado dessa casa. É muito sério. E aí o decreto vem dizer que você tem que cancelar a transparência. Que imaginem, um cargo comissionado pode decretar um documento secreto. Interesse de quem que está defendendo? Estão perdendo aqui, mostrando que são contrários, mas perderam essa votação, como estão perdendo apoio popular, como já não tem mais entusiasmo, com tão pouco tempo. É uma afronta à democracia e será derrotado. Será mais uma derrota da tirania nessa casa. Senhor presidente.